tá tão bom. A audiência tá tão boa. Aleluia! Hoje temos a atração internacional, olha só. Nick French. Meu coração parou agora. Sou fã dela. Cadê? Nick French. Nick, boa noite. Welcome. Bem-vinda. Boa noite, Super Bowl. Come on, let's see you.
Super Pop. Of the heart. Thank you so much. Obrigada, viu? Amei. Nikki, come back. Peraí, calma, calma, calma. Calma, eu tenho agenda. Nikki, thank you so much. Are you from... Muito obrigada. Where are you going to play here? I can see here you're going to do a lot of shows in Brazil. Muitos shows no Brasil. I'm going to tell them where, okay? Thank you. And can I also just say thank you to Sergio from the hotel... Sergio? 55. Muito bem, who Sergio. Has, put me up for the last 2 weeks, and he's putting me up for another 2 weeks. So, obrigada to that hotel. E que tá colocando ela pelas próximas duas semanas. Muito obrigada, viu, Sérgio? The translation. Ok, eu vou falar a agenda dela. Ela vai tocar no The History no dia 10, aqui em São Paulo. Ásia 70, no dia 11, em São Paulo. Yellow, Guarujá, dia 19, em São Paulo. E os contatos 011-7685-3653. Arrasaram ela, realmente, o Marcos Bispo, muito obrigada. Nikki, thank you so much, you're very welcome, please do thank come back. Thank you so and much. Say hello to I hope Bella. I will. Love London. Obrigada, so obrigada all of you. Thank you. Congratulations. I'm going to do a commercial break and I'll come back. Eu já volto, gente, depois comerciais. A louca.